Ministro de Administración Estatal Miguel Pereira de Carvalho e equipa inaugura a reabilitación estrada rural o quilómetro rua Ihasuku Loyulu, posto administrativo Wat Corbau, no Mosuku Afaloikai, posto administrativo Watulari, município de Keke. Orçamento para reabilitação estrada Ihasuku Afaloikai, hamutuk dólar americano Rihun Hatnul Rasingwalu, no Basuku Loyulu, hamutuk dólar americano Rihun Hatnul Rasinglima. Portanto, how content of tevis ho me hare sucesso vidane ia suku afolikai posto administrativo watlar pong basuku afolikai ko ita loka por volta de 48 mil dólares americano batinan idane i orçamento idane ma sira utiliza hodi halo estradas rural ia aldeia nenen laram por volta basic 1 km estrada de kita veledian tuir padrão completo ho drenagem que é o não é importante o engenheiro assiste o programa virando bem, mas a população vai ser uma que constrói e também a área que tem efeito multiplicador do se programa assim né beneficia até visitar a população assim porque a população assim para além de envolver diretamente o desenvolvimento e suco nela por outro lado assim beneficia vantagem monetária rumo do se o se obra né portanto contribui até para o desenvolvimento da economia local e posto e Suka Felikai, Posto Administrativo de Watulari. Diretora Secretário Técnico Pendesi Claudina Suarez Pinto informa Comunidade Makalo Reabilitação Estrada Rural ne lihusi programa Pendesi. Ohen lorong itamai inaugura estrada nebema ka comunidade sira deste kere en 2016 até 2017 sira halo ne fase inicio lo que dalam bai ha beneficiario aldea tulu tumbai ha basic motan yang ba então o hin depois de tinan koto quando hira sira heta orçamento husi governo australia li husi fundo resiliência comunitária e recuperação economia deve mak aloca por volta de 36 mil mai suku leulu então comunidade decide para tubela halo continuação vai halo ke dalam vai aldea tolu beneficiar tumbak raik nebe Sira loketan por volta de 700 metro tumba recraik mebe sida conclui. Nebe comunidade na fatin izizi para tubele quando iha na fatin orçamento alocado sira se continua até conclui toba remota. Então hanes instituto ta tene kata programa PNDC ne gera usi tene comunidade sira equipa gestão suku ho comunidade sira maka sira usa equipamentos manual det ne mak loke estrada ne começa usi 2016 depois sira orçamento parado tia iha tinan kotuk tang orçamento utuan sira kontinua na fatin e espera tina indene quando sira hetan na fatin orçamento conforme prioridade si comunidade sira sira decidi kata irene sa ensa prioridade então com certeza sira se kontinua até to bai ha fatin nebe masira karak estarne tiralos hotu iha loron tolu kutuba soke udan e kereta tu lori rai atau atirune maka label lao tambah tahu dodok e sirheng hursek maka foi udah napara kursik lor kra sir konsege mai me be ami atir hurkalan to ozam 12 me be la konsege hut maka estrada ne be maka implementa iha estrada rural ne be implementa iha suku afloikai aldeia osokaiwa nini a distansia mutu ko 992 metros e husirane 300 meter baleta e gorong-gorong iha rua. Ida ne maka implementa durante iha suku Afrikai. No estrada rural iha suku ruane sefo beneficio ba komunidade iha mutuk rihun idaresin. Abraung Amaral, Osvaldo Amaral, GMN.